Vou mostrar o, o pistol TR nosso, tá? Então vão ser 5 para A. O primeiro cara, ele vai vir, vai posicionar para fazer a smoke lixeira, tá? Aqui cai da fonte e vai jogar costa balão. Os outros cortando rotação da liga, possível costa TR, etc. Os outros três aqui, eles vão dominar banheiro, vão dominar aqui fundo, fazer o clear e depois voltar e ficar aqui posicionado. Na hora que eu chegar no pixel do fundo aqui, ó, para fazer a smoke banco, o Chris vai fazer a smoke ao mesmo tempo. Eu ainda faço a mole aqui pro caminhão e a gente entra, tá? Então esse vai ser basicamente isso. Vai vir os quatro aqui dominando rápido. Eu já vou ir pelo fundo. Vai vir os quatro dominando rápido. Tem nada, deu clear, beleza. O cara da smoke já vai posicionar. Vai fazer a smoke. Depois que todo mundo me ajudar a fazer o domínio fundo, vou posicionar, fazer smoke banco e a molotov no caminhão. Enquanto isso, os três aguardam aqui do banheiro, tá? Então fica bem safe, aguardou, smocou, estourou. A única posição que ele pode estar aqui atrás, que a mole não vai pegar. Aqui atrás do cofre e só, tá? Então o caminhão ele vai estar no lado, lixeiro e banco também. Então entrou sincronizado os três aqui, a chance é muito boa de dar bom, certo?